Horrível. Eu não estou horrível. Sexta. Eu não estou horrível. Eu estou horrível. Eu não gosto de ser horrível. Vou embora do vídeo. Eu gosto. Olha, eu gosto de vídeo. Multiplicando a minha vida. Vou colocar a cabeça no piaço. Piaço. Vou colocar a cabeça no piaço. Ei, tô te começando. Chubby baby meu.